aí a gente quer agradecer vocês que aqui estão, né? E aí, a partir das 8, a gente está de volta. E também ele chegou aqui recomendando que a polícia não quer que deixe as motos nessa lateral aqui do clube. E aí a gente agradece a atenção de cada um de vocês aí, gente. Vou colocar só mais uma música, tá? Os DJs estão dormindo, né, bicho? Eu tô aqui trabalhando, né? Mas enfim, aqui a gente faz tudo, pai. É, a garganta tá baleada, mas aqui a gente faz tudo. É, a gente liga, a gente dirige, bota música. Vou colocar só mais uma música na íntegra. E aí a gente volta a partir das 8.